E amanhã desta quinta-feira foi marcada pela apresentação oficial do patrono e homenageado da Feira do Livro de Erechim, que este ano acontece durante a FRINAP. Acompanhe. Foi anunciado nesta manhã Neivo Zago como patrono da 23ª Feira do Livro de Erechim. E também o homenageado Hermindo Silva, que é uma figura reconhecidamente contribuinte do cenário literário de Erechim. A presidente da Academia Erechinense de Letras, Eucemina Lúcia Balverde Palhosa, deu as suas boas-vindas e falou sobre este momento importante. Presidente Lúcia, hoje é um momento importante, nós vamos conhecer o patrono e homenageado da 23ª Feira do Livro, que acontece esse ano, juntamente com a FRINAP 2022. Estamos vivendo um momento importante mesmo da Feira do Livro de Erechim, que depois de muitos anos, alguns anos atrás, fizemos a retomada, e hoje é chegado o momento de divulgarmos quem é o patrono da feira. Deste ano de 2022. No ano passado, nós tivemos uma feira mais feita em redes sociais, mas também já uma feira mista, e que de qualquer forma foi maravilhosa, porque nós entendemos que quando deixamos para retomar é muito difícil. E esse momento sempre de dar ao público o nome de quem é o novo patrono é um momento muito especial. O novo patrono é indicado pelo Conselho de Ex-Patronos da Feira do Livro de Erechim e é submetido sempre também à aprovação do senhor prefeito municipal. Nunca nos aconteceu que o prefeito não tivesse aprovado o nome que o Conselho tem indicado. Então, hoje nós temos, vou dizer em primeira mão para vocês, nós temos a indicação do professor Neivo Zago como patrono desta Feira do Livro, e o nosso homenageado é o senhor Hermindo Silva, que nós chamamos ele de poetinha. Ele já está assim com uma saúde bem debilitada e a cidade inteira deve conhecer esse senhor, porque antes da pandemia ele sempre andava pela cidade, uma figura muito simpática, muito querida e escreve muito, escreve muito. Nós chamamos, é o nosso poeta popular. Assim como Mário Quintana foi o poeta mais popular do Rio Grande do Sul, o seu Hermindo também é. Né? O Neivo, figura extremamente conhecida, tanto nos meios literários quanto nos meios sociais, religiosos. Ele é uma pessoa extremamente atuante nos meios educacionais, é nosso colega na URI. E estamos assim especialmente felizes e emocionados hoje em podermos divulgar o nome dele para esta feira que vai acontecer junto com a FRINAP, que inclusive nós da Academia de Letras, Erechinense de Letras, também podemos divulgar em primeira mão que vamos trazer a palestra da Marta Gabriel. Doutor Olha que Alcides show! Stumpf já fez todos os contatos. Tivemos ontem o contato do produtor dela. Marta Gabriel é um dos nomes destaques hoje no Brasil. Ela está no Fronteiras do Pensamento e ela vem justamente palestrar sobre o tema do momento, o metaverso. Pois é, a Marta Gabriel, eu já tive o prazer de entrevistá-la, já esteve conosco na TV Erechim, falando sobre Exatamente. as tecnologias que iriam surgir. E no encontro agora com a Feira do Livro, fecha um ciclo importante, que é essa nova era em que a gente vive muito mais a comunicação, a era digital. Exatamente, exatamente. Então, ontem o produtor passou o tema e ela é o nome em Uma tecnologias referência. e agora vem falando sobre metaverso, que muita gente ainda fica pensando. Ontem, quando apareceram imagens na TV sobre produtos do metaverso, eu tenho colegas na universidade, um colega fazendo até uma especialização sobre metaverso, é o tema do momento. E mais, ele vai ser aberto ao público com gratuidade. Tá? Conseguimos ali o Dr. Alcides Stumpf em contato com algumas pessoas, algumas entidades, conseguiu levantar o
cachê dela, né? Que não é fácil, né? É, então, desde já, eu conto com vocês para nós informarmos as pessoas a respeito da vinda dela para 17 de novembro no salão da FRINAP, no salão maior. E provavelmente ainda não podemos dizer que é certo, mas teremos a Marta Gabriel novamente no estúdio da TV Erechim e desta vez acompanhada da presidente da Academia Erechinense de Letras e também do Dr. Alcides, que é o nosso parceiro. Exatamente, com prazer. Já colocaremos isso na agenda para ela. Ok, está. Eu é que agradeço vocês pela presença sempre nos nossos eventos. Encontros, debates, contação de histórias, shows e atividades culturais irão marcar a 23ª Feira do Livro, como explica a secretária de Cultura, Carla Talgatti. E a nossa secretária de Cultura, Carla Talgatti, também está aqui hoje prestigiando esse momento importante, esse momento em que a gente olha para os livros com um pouquinho mais de carinho e vontade de abrir um livro e ler. E essa vontade coletiva nos remete à Feira do Livro, que vai oportunizar esse conhecimento, essa troca de informação, né, Carla? Bom dia, Sandra. É com muito carinho que estamos aqui hoje para fazer então o lançamento da 23ª Feira do Livro, que vai acontecer junto com a nossa FRINAP. E esse ano nós vamos ter como homenageado então o seu Hermindo Silva e como patrono o professor Neivo Zago. É um prazer a gente estar retomando depois de um tempo parado. Na outra feira foi uma forma digital, estávamos no momento de pandemia, e elucidar a importância que tem o livro e a literatura na formação das pessoas, no desenvolvimento do senso crítico, na sua inserção plena na sociedade. Então, quando a gente promove uma Feira do Livro, nós queremos efetivar e legitimar a importância que a gente tem de formar leitores, pessoas que se desenvolvam na área profissional, na área mental, na área cultural também. E Erechim tem um passo importante, uma cidade que está investindo em cultura, está investindo também no desenvolvimento das pessoas, desde a pré-escola até a universidade. Uma cidade educadora com um potencial grande e tudo passa pela leitura. O mundo letrado nos permite a inserção plena na sociedade. Então hoje a gente vai ter um pouquinho da história dessas duas pessoas que foram fundamental para a cultura e para a literatura em Erechim. Uma notícia muito aguardada por todos nós e anunciado pela secretária de Cultura e Esporte foi a restauração do nosso maior símbolo de Erechim, o Castelinho. A gente vem com um planejamento forte, estamos fazendo a inscrição num edital para captação de recurso, a suplementação do município, vamos realizar essa obra em etapas e tudo vai dar certo. Aos poucos a gente vai ter o nosso símbolo histórico. Nós temos só dois castelinhos no Rio Grande do Sul, né? Duas comissões de terra, assim, denominadas na época, né? Mas conhecida como Castelinho, e nós vamos trabalhar forte para que isso aconteça, a Escola de Belas Artes também e outras novidades vêm por aí. Então, eu te agradeço por essa entrevista e ficamos ansiosos esperando esse momento da restauração do nosso símbolo maior, que é o Castelinho, e também ansiosos para prestigiar essa Feira do Livro, que eu tenho certeza que vai impactar muito crianças, adultos, enfim, todas as pessoas que participarem, se envolverem. Com certeza, Sandra. Nosso muito obrigado e vamos nos inserir nesse movimento importante que é a 23ª Feira do Livro aqui no município de Erechim. O vice-prefeito de Erechim também prestigiou o evento e destacou a importância e a felicidade de anunciar dois nomes que fazem parte da história e cultura de Erechim. Prestigiando e apoiando esse grande evento hoje que acontece, que é o lançamento da 23ª Feira do Livro, o vice-prefeito Flávio Tirello está aqui conosco hoje prestigiando esse momento tão especial, onde nós vamos conhecer o patrono e homenageado da Feira do Livro. Será uma grande surpresa para o público, né? Muito legal, né? Estamos aqui hoje para anunciar, hoje num mundo tão digital e tão tecnológico, nós lembrarmos da importância da escrita, a importância do livro. Na 23ª Feira do Livro, para nós é um motivo de muito orgulho. Os homenageados que aí estão, a secretária Carla da Cultura está aqui presente também. Estamos fazendo uma cerimônia de anunciar. Não sei se eu posso anunciar aqui ou se devo anunciar, ou se tu já quer, deve. Já devo anunciar. Então hoje o patrono da Feira do Livro vai ser o senhor Neivo Zago, com muito orgulho. A escolha foram pelos órgãos competentes e com certeza ele tem uma história dedicada ao livro, à escrita, enfim. Para nós é um sentimento de muito orgulho.
E hoje, botar no coração das pessoas a importância dos nossos filhos que estão vindo aí. Ontem, por exemplo, eu li um livro com meus filhos, é uma coisa tão boa, tão legal, né? Que às vezes no mundo de hoje a gente passa despercebido. E cabe a nós, gestores, políticos, imprensa e quem está à frente desse processo para não deixar essa causa tão importante que é a leitura morrer. E vamos ter uma semana muito legal, depois eu vou deixar um pouco do assunto para a Carla também, que vai passar da programação, enfim, de tudo que foi bolado com muito carinho. O prefeito Paulo Polis hoje está em outra agenda, não pôde estar para a gente. Estamos a poucos dias das eleições, então tumultuou um pouquinho mais a nossa agenda, mas não poderia não estar aqui presente para dar um caloroso abraço no novo patrono. E mais uma vez o município mostra que está do lado da cultura, está do lado do desenvolvimento e do crescimento de Erechim, através dos livros, essa habilidade que nós temos de ler, interpretar, que somente os livros nos permitem. O prefeito Paulo Polis sempre fala com muito afinco que se em algum governo a cultura foi deixada de lado, no nosso não está sendo. A cultura realmente é peça fundamental, é pilar importante do nosso governo, como áreas importantes como saúde, educação, meio ambiente, desenvolvimento, enfim. A cultura também tem sua real importância e a cultura tem uma pasta que para o ano que vem tem muita coisa legal, tem o restauro do Castelinho que vai sair do papel, tem o novo Belas Artes, tem muita coisa bonita que vou deixar para a secretária falar também, que senão eu falo tudo e ela não vai poder falar nada. Obrigada, Flávio. Obrigado a vocês, aí tenham um ótimo dia. O patrono da Feira do Livro foi anunciado com muita emoção. Convidamos agora as autoridades da mesa para entregar uma homenagem ao patrono da Feira do Livro de Erechim 2022. 23ª Feira do Livro de Erechim. A Prefeitura Municipal de Erechim homenageia o patrono, Sr. Neivo Zago, pela sua relevância na literatura regional. Meus parabéns. Na sequência, o patrono da Feira do Livro, com os olhos marejados de lágrimas, falou deste momento, da escolha do seu nome e da responsabilidade de estar sendo patrono. Dizer sim ou dizer não? Ou sim compromete, ou não acaba com qualquer interlocução. Um sim, um tanto renitente, dito há décadas, quando na ocasião o não deveria ter sido dito, pode comprometer alguém e trazer resultados adversos, até porque nós somos frutos das nossas escolhas. A minha curiosidade ainda está não satisfeita e continuo em busca da pessoa ou das pessoas que tiveram a audácia de indicar-me para essa honrosa posição, o cargo ou função de patrono. Que tenhamos então todos uma ótima FENAP, né, Carla? Todos envolvidos, o SESC, nós da Academia Erechimense de Letras, e que esta FENAP, essa Feira do Livro, sejam diferentes, e que a nossa cidade da cultura esteja repleta de cultura, né, e de livros. Outro momento marcante foi a apresentação do homenageado da 23ª Feira do Livro, que é considerado um poeta popular que publica suas produções em revistas e jornais e também participa de programas de rádio em Erechim e na região. E apesar das dificuldades impostas pela idade, abrilhantou o momento com um trecho de poesia. Já o homenageado da Feira do Livro é uma figura reconhecidamente contribuinte do cenário do literário cultural da nossa cidade. Neste ano, homenagearemos Hermindo Silva. Gaúcho é aquele que usa bombacha, bota e espora. Se precisar, ele escora em frente a qualquer parada. O chapéu da aba larga com um longo barbicacho, mostrando que o cabra é macho, não tem medo de nada.
Em seu breve pronunciamento, a presidente da 23ª Feira do Livro de Erechim falou das escolhas dos nomes escolhidos para representar a Academia Erechinense de Letras e a cultura. Neivo, quando se emociona, nos emociona também porque os homens embrutecidos fazem um mundo embrutecido. E as pessoas que ainda conseguem colocar as suas emoções em lágrimas, em palavras, em abraços, merecem que tenham vida longa, Neivo, muito longa, porque é dessas que o mundo precisa. É dessas pessoas como você e o seu Hermindo que nós precisamos. Exemplo de longevidade, seu Hermindo, e sorriso nos lábios. Exemplo, o Neivo, de pessoa que gosta de tudo que faz e adora Erechim. E por gostar demais de Erechim, traduz tudo isto nas suas crônicas semanais, no que ele observa na rua, na igreja, nas escolas, nas praças, nas pessoas. Ele transmuta Erechim nas suas palavras. Nós queremos dizer que escolhemos com tranquilidade o teu nome, pelo que você faz, pelas letras, pelas artes, pela cidade, pelas pessoas. Muito obrigado por ter aceito. Para finalizar o momento, conversamos com o patrono Neivo Zago. Eu estou aqui com o patrono da Feira do Livro deste ano, Neivo Zago. Parabéns, merecida homenagem. Tenho certeza que essa feira vai deixar um legado importante para todos nós e uma homenagem singela no teu coração também, que você vai lembrar para sempre. Olha, eu devo dizer que foi um tanto uma surpresa eu ser convidado. Como eu dizia na minha fala, talvez porque o patrono normalmente é escolhido por ser uma pessoa mais experiente, pelas cãs, né, que já fazem parte da sua história, e talvez um pouquinho pela experiência de vida que um patrono deve ter. E é uma honraria, né, ter me concedido esse cargo, digamos assim, essa função. E eu justifico talvez assim por eu ser um aficionado, né, desde o tempo de infância pela leitura e pela escrita. E sempre estar rodeado por livros, que eu acho que são, dentre os amigos de carne e osso, onde pulsa um coração com muitas emoções, eu sempre estou rodeado e tenho vários estantes de livros. São os meus fiéis companheiros, os meus escudeiros, que eu recorro em todos os momentos que eu preciso, nos momentos de aflição, nos momentos de euforia, porque eu sei que o livro sempre fez parte da minha vida e sempre fará. E eu farei de tudo, não medirei os meus esforços para que a Feira do Livro seja não apenas uma feira, mas uma feira diferente, onde o livro realmente ocupa o seu espaço. E para tanto, a gente já está conclamando, né, como me atribuíram essa função, então eu vou começar a desempenhá-la. Que, se possível, quem for visitar a feira, ainda não está definido, que em vez de um alimento não perecível, que satisfaz a fome momentaneamente, que seja entregue como contrapartida para visitar a feira, a Cidade de Cultura e a Academia Erechinense de Letras, que cada visitante leve um livro e que na saída leve um outro livro. Ou seja, que os livros sejam compartilhados, tá, por mãos e lidos por mentes. É isso que nós queremos. Se eu conseguir esse anelo, eu não precisarei mais nada. Eu ficarei 100% satisfeito. E eu não posso esconder, né, a emoção que me invadiu por ser agraciado nesse momento com tanta honraria.